Bom dia novamente, Eduardo. Bom dia aos nossos internautas do Clique Camaquã e também a quem nos acompanha através da Clique Rádio. Pois é, estou aqui novamente no Complexo Poliesportivo Rui de Castro Neto, a nossa prainha, onde neste momento estou flagrando o início da montagem da fogueira de São João, aquela parte de cima. A estrutura estava montada aqui desde quinta, de quarta-feira, tinha terminado a estrutura nova. Agora nós vemos ali a colocação da primeira parte lá de cima onde vai ser acendida a fogueira, e também nós flagramos aqui a transposição do arroio duro, da água, até dentro da prainha. Vou aparecer aqui agora, tá? Só para explicar para vocês então o que está acontecendo. A estrutura, ela foi montada, tá, Eduardo? Desde quarta-feira, ela levou praticamente uma semana para ser montada, e agora os funcionários da prefeitura estão colocando aquela parte de cima, onde o prefeito Ivo de Lima Ferreira, lá do Trapiche, acenderá ela, e ela vamos chegar ao ápice dela com a fogueira aí sendo acendida. Eu vou chegar mais perto para mostrar para o pessoal, vou virar a câmera aqui, Eduardo, vou chegar mais perto para mostrar como é que está sendo feita aí essa colocação de água. Tá, nós temos neste momento aqui, a gente já ouve, né, a água sendo colocada aqui dentro da prainha. Vou mostrar para você aqui, ó, em imagens, a água sendo colocada, a transposição feita do arroio aqui, o arroio duro, e colocada dentro da prainha, tá? Vou mostrar também o pessoal ali, ó, tá colocando a restos de árvores, né, de galhos de árvores. E também uma malha de bambu que está sendo colocada lá na parte de cima. E é interessante que o pessoal pergunta, Eduardo, mas como é que eles conseguem puxar a água para dentro da barragem, não, para dentro do lago aqui da nossa prainha? Eu vou mostrar para vocês aqui, vou pedir licença para o pessoal da prefeitura. Tem um trator ali, ó. Tá? Tem um trator que está fazendo, está puxando essa água, tá? Vou mostrar para vocês aqui como é que funciona. Acho que vocês estão me escutando, né? Tem um trator puxando a água cai direto aqui no encanamento, tá? Vou mostrar aqui como é que está sendo feito. Ela dá a água ali do arroio duro, que é na parte de trás deste trator verde, é puxado aqui para dentro do encanamento. Dentro desse encanamento, ele já vai montar a água diretamente aqui, caindo aqui para dentro da prainha. Então é um trabalho bem rústico, né? Mas se não é assim, não tem água dentro da prainha. Faz 2 dias que a prainha está enchendo, né? Estão colocando aí essa água para a festa chegar ao seu ápice com ela. Olha só, aqui está sendo colocado então aquela malha de bambu, esses restos de madeiras lá para cima, ó, lá onde o pessoal está abanando, né? Já tem 2 funcionários lá e vão começar a recolocar essas malhas de bambu a partir de agora. Então é assim que funciona. O trabalho é todo vapor aqui na prainha, aqui no Complexo Poliesportivo Rui de Castro Neto. O pessoal da prefeitura está se puxando, né, para trazer aí para deixar tudo prontinho, porque amanhã, a partir das 14 horas, nós temos um encontro marcado aqui no Complexo Poliesportivo Rui de Castro Neto, para esta grandiosa festa, a qual o Eduardo Costa estará apresentando este ano de 2023 aí, nessa parceria juntamente com a Prefeitura Municipal de Camaquã. Ao longe nós enxergamos aí os banheiros já sendo colocados no entorno da praia, e também estão montando a partir deste momento, Eduardo, o som e a luz, né? Vamos deixar tudo prontinho no dia de hoje para essa festa. E hoje chega o pessoal aí dos fogos de artifício, né? Então hoje será recolocado Sim. certamente durante a noite e a madrugada, para que tudo fique pronto para amanhã ficarmos aí, e nós viermos aqui na praia para nós contemplarmos esta belíssima festa, que é uma das maiores festas juninas do Brasil e, é claro, a maior fogueira de São João dentro d'água. Eu acho que fogueira de São João dentro d'água só existe em Camaquã. Ah, eu vou depois pesquisar para ver se é verdade isso, e com certeza ela será aqui muito bem vista, fotografada, filmada. E nós chegaremos novamente aí ao conhecimento de todos do Brasil, aí, por que não do mundo, né? Mostrando a nossa fogueira de São João, porque São João é padroeiro da nossa cidade. Valeu. Eduardo Costa, o repórter P9, aqui da
Complexo Poliesportivo Rui de Castro Neto, Primove, que é um aplicativo de mobilidade feito de Camaquense para Camaquense, direto a Clique Rádio e também a Clique Camaquã. Um abraço. Valeu, Rato. Daqui a pouco volta aí da Feira do Empreendedorismo Feminino, que está acontecendo agora na Esquina Democrática, junto à Emater. Já voltamos. Esse foi o repórter Primove das Ruas. Baixe o app que é daqui e chame seu carro. Primove, de Camaquense para Camaquense.